bom dia Londrina, bom dia toda a cidade ligada na Rede CNT. Eu sou Marcelo Caldarelli, estarei com vocês todos os dias, de segunda a sábado, aqui ao vivo com vocês, debatendo todos os problemas da sua cidade, você menos favorecido, você que é esquecido pelos poderosos. Eu me coloquei à disposição de estar defendendo os direitos dos pobres aqui e de você menos mais sofrido. Eu quero, em primeiro lugar, também agradecer a todos os funcionários daqui da CNT, aos diretores, à família Martinez, ao Rodrigo Martinez. Muito obrigado por acatar esse projeto que nós estamos colocando aqui hoje, que eu espero que vai durar por muitos dias. E que eu quero deixar bem claro que aqui ninguém vai usar o horário para usar para se defender, para se promover, para se fazer vítima ou alguma coisa mais, ou levar pelo lado pessoal, criticando alguém para prejudicar essa pessoa. Não. Aqui nós vamos mostrar a verdade, somente a verdade. Porque o nosso compromisso, e eu pedi muito para Deus, é com o povo, que Deus me deu a oportunidade de estar vivo aqui, passei por 3 infartos, tenho 7 pontos de safena, perdi metade do meu coração e me coloquei à disposição de trabalhar para essa classe humilde e sofredora que nós estamos aí. Nasci em Londrina, tenho 50 anos de idade, meu pai foi 30 anos vereador em Londrina quase, entendeu? Então nós temos um compromisso muito grande com a cidade de Londrina. E nós não podemos deixar também que vai água abaixo, com um monte de coisas erradas que vem acontecendo. Então, enquanto a gente tiver força, nós vamos aqui lutar para ajudar você menos favorecido. E já logo de cara, o que nos deixou triste, olha gente, é muita coisa para falar, a CNT é muito forte, entra em várias cidades aqui da região, mais de 100 e poucas cidades, 180 cidades na região do Paraná, e eu queria avisar os prefeitos. Prefeito, se você estiver fazendo coisa boa para a sua cidade, nós vamos ter um programa no sábado aqui, nós vamos abrir para os prefeitos também. O Próspero Neto está aqui nos visitando, o Ervino, o Dr. Hélio, temos várias pessoas aqui no estúdio nos visitando. Muito obrigado por prestigiarmos aqui esse programa que está começando hoje. E eu quero dizer o seguinte, que se você estiver fazendo coisa boa para a tua cidade e o povo estiver contente, nós vamos aqui divulgar. O maior prazer do mundo é divulgar coisa boa. É por causa de área de saúde, é na área de esporte, é na área da educação. Olha, é uma satisfação muito grande para nós ajudarmos as pessoas. Eu quero aqui só ajudar, entendeu? E enquanto eu tiver tantos anos de vida, porque na verdade, quando eu tive um problema no meu coração, me deram 6 meses de vida. E já faz 4 anos que eu estou vivo. Então, por isso que eu estou me comprometendo a ajudar você aí, ó, que está triste, que está desolado aí no cantinho, achando que a morte está chegando. Não, só chega quando Deus quer, entendeu? Não vai muito na conversa, não. Tem que ter fé em Deus e acreditar em Deus. Olha, eu queria já deixar, então, todo sábado aqui, nós vamos ter o Próspero Neto aqui junto conosco, trazendo aí várias pessoas aí, prefeito da região, para mostrar as coisas boas, né, Próspero? Se for coisa ruim, não vai mostrar nada, ou vai mostrar para cobrar do prefeito, entendeu? Olha, Londrina. Londrina, esses tempos agora, todo mundo ficou apavorado. Por quê? Londrina estava de luto. Londrina está de luto. Agora parece estar saindo do luto. Entendeu? Porque todo lugar que você passava tinha uma targa preta. É na Saúde Elquinde, no 5 Conjunto, é no Jardim de Leonora, é no Jardim do Sol, é lá no Conjunto Café, é lá no Armindo Guazi, é no Giovanni Nardelli, é lá no Pindorama, é no Bandeirantes, em todo lugar. Na Higienópolis, uma targa preta. Quem estava de luto? Na verdade, quem estava morrendo era o comerciante, é o comércio de Londrina. Por quê? Foi uma cacetada que aconteceu em Londrina. Entendeu? Tirar Cidade Limpa, como estão querendo falar, eu concordo com Cidade Limpa. Daqui a pouco eu vou mostrar uma matéria aí que vocês vão ver. Cidade Limpa é muito importante, certo? Mas para você cobrar, você tem que dar exemplo. Se você fizer o dever de casa, fica mais fácil você cobrar depois dos outros, não é verdade? Agora, como é que você pode pegar o comerciante do jeito que você pegou ele esse ano? Pegou doído. O comerciante, ele guarda o dinheiro dele o ano inteiro para fazer a reforma na loja dele no final do ano. Final do ano tem IPTU, tem IPVA, tem material das crianças para a escola, tem tanta coisa, gente, para pagar. E ele faz a reforma do comércio dele. Aí veio essa lei aí, que não sei quem inventou essa lei para não falar um palavrão, certo? Vocês, vereador, também tinham que ter olhado. E tirou a identificação do comércio do londrinense. Você não tirou a propaganda dele, você tirou a identificação, porque o cara ficou sem identificação nenhuma. Ninguém sabe se o cara é farmacêutico, se tem a farmácia, se tem um açougue, se tem não sei o quê, gente. Pelo amor de Deus.
pega leve. Se organiza melhor na administração aí, prefeito Homero. Pelo amor de Deus. Hã? Eu vou mostrar uma coisa aqui que vai servir até, quem sabe, para te ajudar na tua administração. Nós estamos com a matéria na ponta da linha aí já, para soltar. Vocês não vão acreditar. Eu quero ver se você vai acreditar nisso. Quem mora na zona rural e na vila rural, você acha que tem que pagar o quê? Não é ITR, Imposto Territorial Rural? Você sabe o que está acontecendo, prefeito? Manda olhar aí dentro o que aconteceu. Mandaram o carnê de IPTU para os moradores da vila rural. Doutor Hélio, queira Deus, esse negócio está errado, porque como é que o cara vai pagar ITR e IPTU ao mesmo tempo? Eu pensava que também o governo dava na vila rural o terreno quitado. Não, Próspero, viu, senhor Irvino Volto? Tem que pagar as parcelas. Agora o cara paga a parcela da chácara dele lá que ele ganhou na vila rural. Mora na vila rural. Não tem asfalto, não tem meio fio. A coleta de lixo é precária, vocês vão ver agora. E aí, os alunos, as crianças para ir para a escola é uma dificuldade muito grande. E agora, o prefeito de Londrina, Homero, é para o seu bem. Mandaram o carnê de IPTU. Aí o cara vai pagar IPTU e ao mesmo tempo vai pagar o rural também. Pelo amor de Deus. Vocês vão ver aí a matéria. Tem duas entrevistas. Uma, a mulher tem a filha doente, o marido doente. Como é que vai fazer? Paga água, paga luz, paga a prestação da chácara, paga a prestação do ITR, paga agora, vai vir o IPTU para acabar com a vida do povo. Como é que pode fazer isso com a população mais sofrida? Hã? O trabalhador do campo lá, hã? Já está morando lá porque ele está com dificuldade, ganhou o terreninho dele para ele plantar, para sobreviver, criar uma leitor, uma cabrita lá, uma vaquinha, porque é pequenininho também a chácara dele. Pelo amor de Deus, está na ponta da linha aí essa entrevista ou não? Coloca aí para vocês verem, ver se eu tenho razão ou não. Se eu não tiver, prefeito, eu coloco à sua disposição aqui, ó, pode vir aqui, juntamente conosco aqui, tá? Tá aberto o canal, tá? Coloca essa matéria aí para vocês verem. Vamos analisar. Estamos aqui em Lerroville, na Vila Rural, na casa da Miriam, é uma moradora também, sofredora, que vai aqui nos falar os problemas que está sentindo aqui da Vila Rural, com a cobrança do IPTU que está chegando aqui, que é um absurdo, que ela vai nos explicar. E tem outra também reclamação que ela quer fazer sobre o ônibus que não está chegando aqui. Miriam? Oi, então, eu chamo Miriam, moro aqui há pouco tempo, mas a gente está sofrendo muito, porque o pessoal, a gente, né, paga tudo certinho, e na hora da gente cobrar, não tem nem com quem cobrar, né? A gente procura, não pode, não, né? Esse negócio do ônibus, do IPTU, a gente já paga o TR, né? Paga a prestação da chácara também e tem que pagar esse IPTU que chegou agora, né? E eu tenho as crianças, sou viúva também. E a gente queria ver, né? Para eles verem, fazer alguma coisa aqui. E o ônibus vem pegar as crianças na porta aqui? Passa aqui? Não, não passa aqui. Ele passava lá no começo das chácaras lá, né? Só que agora ele disse que esse ano não vai poder pegar, levar as crianças mais. Porque ele disse que vai lá para baixo, não sei quantos metros longe da escola só que eles podem pegar. E as crianças têm que subir no meio da chuva, no meio do barro. Né, até lá em cima, até lá na cidade. Mas você estava falando que porque parece que o pé deles chega um sujo, não pode entrar no ônibus? Né, deve ser, porque o ano passado passava, agora não quer passar a pegar mais as crianças, né? Eu acredito que deve ser por causa dos pés sujos, sei lá por que eles não querem mais levar as crianças. E o caminhão de lixo passa quantas vezes aqui? Então, passa uma vez por semana. Só uma vez por semana? Só uma vez por semana. O bar, os lixos ficam aqui, na rua aqui. E eles não pegam, né? Só uma vez por semana só. E se você atrasar as prestações da chácara, tem algum problema? Aí vem cobrança, né? Com juros ainda, né? Daí a gente tem que pagar com juros. E se não pagar, vai só um ano e tem que pagar. Com juros tem que pagar, certinho. Você também teve um problema de fossa e aí você foi pedir um socorro, o que aconteceu? Ah, não quiseram. Diz que não podia fazer serviço particular. Tinha que ir lá em Londrina, conversar com lá na prefeitura, mas ele não garantia que vinha aqui, não. Aí eu tive que pagar particular, uma fossa, estava desbarrancando tudo. E aí eu pedi para eles virem por causa das crianças, não quiseram vir. Não, disse que não podia vir fazer assim, serviço particular. Tive que pagar, tirar da boca das crianças para pagar. Porque eu ia deixar meu filho cair dentro da fossa, não tinha como, né? A prefeitura disse que não faz. Não faz nada.
assim, aqui, tem que ir lá em Londrina conversar, esperar não sei quanto tempo, enquanto isso, caía dentro da fossa aí e pronto. Mas cobrar o IPTU, eles querem cobrar, mas não ajudar o povo? Não, nada. Aqui para nós, nada. Está abandonado, esquecido isso aqui, não passa uma viatura, não passa, a gente precisa, não passa nada aqui. Nem lixo, nada. Viatura aqui acho que passa de mês em mês, de vez em quando. Não tem segurança nenhuma. E as crianças têm que subir a pé, debaixo de chuva, tudo aqui. E eles não querem levar mais as crianças nem no ônibus da escola. Tá aí. Vocês estão vendo com os olhos de vocês, né? É brincadeira ou não? Então é isso que eu falo. Ó, vamos comentar por item. Hã? O ônibus não quer pegar as crianças, descer lá embaixo, parece um carreador. Não tem asfalto, não tem meio fio, a estrada é ruim. Esses dias o caminhão de lixo, olha aí que pouca vergonha. Foi lá, estava ruim, caiu numa pirambeira lá, quase se rebentou tudo. Eu não estou criticando a empresa que recolhe o lixo, nada. Quem tem que arrumar essa estrada aí é a prefeitura. Tem que dar condições para o caminhão de lixo poder ir lá recolher o lixo. Então, aí como é que faz? Aí as criancinhas não vão para a escola, já morando na zona rural, que é difícil, e aí como é que faz? Hein? Quer mais? Olha só, gente. Eu estou falando hoje aqui de Londrina. Presta bem atenção. Cidade limpa não significa arrancar luminosos, não significa arrancar as placas de identificação do comércio. Senão, se fosse assim, Nova York, Hollywood, não teria aquelas placas tudo luminosa, bonita lá. Cidade limpa significa você cuidar da saúde do povo também, né? Quem vai ganhar com isso, viu, prefeito Homero? Quem vai ganhar com isso é a comunidade, é a tua administração, se você olhar com mais carinho para esses povos mais sofridos. Por quê? Você não vai deixar acontecer. É o caso daquilo que o cara falou, ah, o seu amigo, ele veio te consolar. Mas depois que eu já estou morto, ele não pode vir me consolar, ele tem que vir me tirar do consolo antes que eu me arrebento. É igual o caso ali, tem que ir lá colher o lixo, tem que dar condições para o caminhão poder chegar até o local das casas para recolher todos esses lixos, tem que dar condições para os ônibus também chegar para pegar as criancinhas para levar para a escola, que essa criança aí que nós vimos hoje pode ser um médico amanhã para salvar nossa vida, né? Pode ser um professor, um engenheiro, entendeu? Então, é isso aí que eu penso, entendeu? Você vê outra matéria que nós vamos soltar daqui a pouco,